Onde está o... Chama a Lola, chama a Lola. É mesmo? A Lola tá na janela? É? Chama a Lola, chama. Lola. Lola. Onde está a Lola? Lola está na janela? Cadê a Lola? A Lola. Conversa, papai. O papai tá rindo. Conversa. É. Cansando as pernas. Tô cansando as pernas. Cansou, filha? Cansei as pernas. Deu já. Manda um beijo. Pé, meu Deus do céu, mas tu não cansa? Manda um beijo. Beijo. Tá. Beijo para todos.